Vai, violino, mostra o seu poder. Dá-se uma vai. Bicho, até hoje eu não entendi que diabo que aquela mulher fala no início da música. Dá-se uma vai. Dá-se uma vai. E aí, como vai sua irmã? Suavidade no proceder. Então é nóis. Ai, carnaval, ei, chegamos. Filho da puta. Cala a boca aí, ô diabo. Então, como todo ano teve a música do carnaval, né? Não tem um ano que a música não seja uma bosta. Parece que todo ano eles se superam, tá ligado? Esse ano eu vou botar uma desgraça pior que ano passado. Qual foi a bosta desse ano? Tra, tra, tra. Se você não tá dentro de um caixão, você ouviu que a música do carnaval é a tal da metralhadora desgraçada do inferno. Essa porra dessa música é do satanás, que não importa onde você tá, se você ouvir essa merda, parece que você é contaminado pelo ritmo da ragatanga. Pega a metralhadora. Tra, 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 tra. As que comandam vão no tra, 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 tra. Mano, parece que toda porra, todo lugar que você vai, tá tocando a porra dessa música. Certeza que todas essas músicas ruins, horríveis, que gravam na sua cabeça é pacto com chifrudo. Já começa uma merda quando o nome da cantora é Vingadora. Você vai vingar o quê, ô desgraça? O paredão que tá zangado lá? Uma piada bosta! Mano, esses dias eu parei pra pensar no cara que escreveu a letra dessa música. O maluco devia estar numa inspiração, que puta que pariu. Caralho, viado, porra é essa aqui? Nossa, que música foda! Ó, vamos aqui parar pra analisar essa bosta. Paredão zangado. Quê? Não, o paredão tá lá suave, do nada você chega perto dele, ele tá puto! Grave tá batendo. O paredão tá zangado porque o grave tá descendo a desgraça nele. É, só pode, é a única explicação. Médio tá no talo. Tá no talo da onde, ô Diogo? Tá no talo do quê, velho? Corneta tá doendo. Corneta sente dor agora, caralho. Aí veio o maravilhoso e gostoso refrão do caralho. Pega a metralhadora, tá, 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 tá. Essa metralhadora aí já tá com câncer, né? Que ô metralhadora que atira devagar do caralho. Eu me surpreendo cada vez mais com a capacidade do cidadão, né? Porque eu lembro quando eu fiz o vídeo lá da música Tranquilo Favorável, eu fiquei falando, ah, a música tem duas palavras só, como é que essa porra fez sucesso? Aí não, tem que vir um filho da puta de lá e me mandar um tra-tra-tra. A porra da música fez sucesso, só tem três letras, o desgraça da música. Três letras. T-R-A. Não, T-W-I, filho da puta. Nesse ritmo, o próximo sucesso vai ser assim. E se você acha que só a música é uma desgraça, não, meu jovem, você está enganado pra caralho. Tem ainda o clipe dessa merda. Nossa senhora. Mano, quando eu fui ver o clipe pela primeira vez, eu juro que minha reação foi essa. É, né? Vamos, tamo na merda, vamos ver esse clipe aqui, vamos ver como é que vai ser essa moda. As que comandam vão no tra, tra, tra. Muito bonito isso, hein, senhor Hamilton? Mãe, quer dizer que eu trabalho o dia todo pra sustentar essa casa, pra eu chegar em casa e ver você nessa situação aí? Mas ela é gostosa pra caralho. Não me importa se ela é gostosa, se ela é capenga, se ela é torta, se ela não tem três braços. Eu não tô nem aí. Vem. Não, senta aqui. Vem. Ó, eu vou ver, mas se ela não for bonita, eu vou te matar. Gente, não é que ela é gostosa pra caralho? Caralho. A música é ruim, mas ela é gostosa pra caralho. Mano, o clipe é uma total aleatoriedade do caralho. Não, pra começar, eles estão no meio da guerra dançando. Fih, vai dançar no meio de uma guerra de verdade pra você ver o que acontece. É o que, ô filho de desgraça? Trai meus ovos! Tem umas paradas que rola muito sem lógica, tá ligado? Mas teve uma parte ali no meio daquele clipe que eu me identifiquei. É uma parte que tem meio mundo de negro assim, que abre uma roda do caralho, aí fica dois negros no meio brigando, tá ligado? Parece aquelas brigas de escola que abre uma roda do caralho. Briga. É o que, trouxa? Cai pra mão se você é homem, vai, vem! Ô, eu não deixava, chamou de viado! Eu não, vem você, ô filho da rapariga! Ô, eu não deixava, falou que a mãe era a puta que me dava todo dia na esquina! Desculpa aí, pessoal, me empolguei aqui, foi mal. Só que tem uma diferença, na música eles ficam brigando com instrumentos musicais. E as notas que voam assim, tá ligado? Vai, toma nota na sua cara aí, ó, arrombado. Ô, na moral. Não, mas o ápice da nada a ver disso é quando ela ganha a briga lá e ela aprisiona dois malucos, tá ligado? Daí a música continua e os caras começam a dançar. Esse cara é prisioneiro e começa a dançar, tá ligado? Não tem... Aí eu parei pra pensar aqui e fiquei pensando, caralho, eu imagino como é que foi a hora que esses malucos tá decidindo como é que vai fazer a porra desse clipe, velho. Então, pessoal, a gente tá aqui pra decidir como é que vai ser o clipe da música metralhadora da banda Vingadora. Alguma ideia aí, por aí? Bom, acho que a gente poderia colocar ela na frente cantando com várias dançarinas gostosas atrás. Isso iria chamar bastante atenção. Atenção do público masculino e iria ter milhares de acessos no YouTube. Não, acho que não, essa tá fraca. Alguém poderia colocar eles no meio de uma guerra, e nessa guerra as armas são os instrumentos e a munição são as notas musicais. No final de tudo ela ganha a batalha e aprisiona os inimigos, e os inimigos começam a dançar ao som da música.
adorei! Então, vamos, tá chegando aqui em 23 mil likes, eu sei que vocês são zica, vocês conseguem sempre no bagulho. Eu quero pedir aqui pra vocês irem lá assistir meu último vídeo, porque foi carnaval, tinha muita gente viajando, o vídeo acabou não dando um feedback normal, tá ligado? Eu sei que muitos de vocês não viram porque tava viajando e tal, então você pode clicar aqui na minha mão e vai ser direcionado pra ele, tá bem foda, o bagulho tá louco, tá ligado? É, eu quero aqui também indicar o canal de um amigo, mano, que deu treta lá no canal dele, tá ligado? Ele tinha um canal com 220 mil inscritos, acabou que o YouTube, não sei porque caralho, excluiu o canal dele, tá ligado? O moleque é mó firmeza, então ele tá tentando se reerguer aí com outro canal e ele vivia do YouTube, então deu mó rolo. Quero que vocês cliquem aqui, é o canal do meu brother Ranil. Cliquem aqui e você se inscreve lá no canal dele, que é bem da hora mesmo o bagulho. É bem louco, então é isso aí. Então o vídeo foi esse aí, cara. Espero que tenham gostado. Se gostou, já sabe, deixa aquele like. Se não gostou, vai tomar no seu rabo. Abraço, mano, feto. Falou! Novinha, minha mão tá sem freio. Que? Novinho, eu sou punheteiro. Eu sou punheteiro, novinho, eu sou punheteiro. Essa é pra você, essa é pra...